Bom dia, galerinha do oitavo ano, e vamos lá para mais uma correção das atividades referente à aula de ontem, tá bom? Então vamos lá. Temos a questão 6 dos exercícios de aprendizagem da página 126, né? Que pede para vocês fazerem uma análise da rima, né? Do poema Deus de Casimiro de Abreu. Então, lá tá perguntando, né, pedindo para vocês dizerem, né, que tipo de rima. Então, as rimas, a resposta correta é que elas são abraçadas ou interpoladas, tá? Que, já que obedece ao esquema ABBA, ao esquema ABBA. Quem respondeu isso, tá com a resposta correta, tá? Quem não acabou? Então, pessoal, agora nos exercícios propostos da página 146... Né? Vamos responder a questão 1, que está pedindo para vocês dizerem três características, né, aí do poema do Luiz Vaz de Camões. Mas vamos aprofundar um pouco mais. Então, se vocês colocaram qualquer um desses aqui, está valendo a resposta. É um soneto, né? Por causa da construção, 4 estrofes, sendo duas, né, as iniciais de 4 versos, depois 2 tercetos. Então, é um soneto. A rima, que dá a musicalidade, né, que dá o ritmo. A métrica, todos terminam em decassílabo, né? Ele foi escrito em versos e estrofes, né? Meio óbvio a partir do momento que você responde soneto, mas se não respondeu soneto e colocou versos e estrofes, está valendo a resposta. É uma linguagem subjetiva, né? Ele não é objetivo, tanto que é carregado de figuras de linguagem. Por isso, uma linguagem poética, figurada, né? Quando ele diz amor é fogo, que é assim se vê, né? A gente tem aí, né, uma metáfora, tem várias figuras de linguagem neste poema. Gente, vou falar desse poema, vou falar para vocês. Fazer uma análise minuciosa, dá para escrever um livro, viu? Porque ele tem muitas figuras de linguagem, um pouco de eufemismo, tem aliteração, assonância, bem trabalhado. E o enunciador é um eu lírico. O eu lírico é a voz do poeta dentro do poema, tá? Então, ali é o eu lírico, é o poeta que está se expressando falando dele. Então, diz, né, que o enunciador é um eu lírico. Então, qualquer coisa, né, que vocês responderam referente aqui que esteja coerente, tá valendo. Na questão 2... Na questão 2, né, vocês já perceberam que é um soneto, porque a partir do momento que vocês começam a entender ali, né, a métrica, a estrutura do soneto, fica fácil identificá-lo, né, pessoal? Então, porque ele possui, né, 14 versos divididos em 2 estrofes de 4 versos, né, sendo as duas primeiras de 4 versos, e depois 2 estrofes de versos no seu final. E essa estrutura também dos versos, né, divididos, né, a métrica em 10 sílabas, né, todos terminam em 10 sílabas, são decassílabos, né, lembrando que são sílabas poéticas, não é a mesma separação silábica, né, que rege a gramática normativa, é fonética, é poética, e são divididas em apresentação, desenvolvimento e conclusão. Ele começa a história contando, né, fazendo a apresentação, depois ele desenvolve e conclui na última linha. Então, toda a característica de um soneto. Pessoal, na questão 3, está perguntando quais são os recursos utilizados para que dá sonoridade, né, que dá musicalidade no poema. Então, essa questão ela é provocada, né, posso dizer, pela repetição de palavras. Essas repetições de palavras, as figuras, né, de linguagem que são utilizadas, né, que estão associadas a essas repetições. A aliteração é a repetição das consoantes, tá? Dentro de um poema. A assonância é a repetição das vogais. O polissindeto já é a repetição das conjunções. Sim, né? Com. E a anáfora, ela é uma repetição no início. A mesma palavra no início de cada verso que vai se repetindo. Aí no caso do é fogo, é, tá? Então, a presença de anáfora. Tudo isso, então, colabora com a sonoridade do soneto, né? Que é o que dá essa musicalidade. A organização das rimas também, né? No caso aí, abraçadas e cruzadas, contribuem para essa sonoridade. E a métrica fixa de 10 sílabas poéticas. Lembrando, mais uma vez, sílabas poéticas, a divisão é fonética e não silábica.
Então, pessoal, na questão 4, né, tá pedindo pra gente comparar o primeiro poema que nós lemos, esse na sala de aula, Livro das Sete Faces, com este soneto de Camões. Eles são bem diferentes, né, gente? Não só em relação à estrutura, tá? Mas eles são diferentes em alguns aspectos, mas também tem aspectos em comum. Então, vamos fazer essa análise aí. O poema de Carlos Drummond de Andrade, né, Os Sete Faces, ele é diferente do soneto de Camões, porque ele não obedece a essa estrutura fixa do soneto, né, que é aquela organização de, em estrofes, quatro, né, depois quatro versos, depois duas de três versos cada, então ele não obedece isso. Pelo contrário, né, lá a gente tem o que, mais sete estrofes, né, como a organização das rimas também. A organização das rimas também de forma diferente, né? A temática também é diferente no poema de Sete Faces, né, do Carlos Drummond de Andrade. Ele trabalha com outra temática que não é o amor, enquanto que o Camões fala do amor. Mas ambos têm. O que, que eles têm em comum? Tem a musicalidade, mesmo que não seja a mesma estrutura, tem uma musicalidade, né, no poema também de Sete Faces, porque tem rimas diferentes, tudo, mas tudo provoca outras figuras de linguagem que provocam essa musicalidade. E subjetividade, que é uma característica, né, principal, uma das características principais do gênero poema, tá bom? Gente, na questão 5, vocês vão ter que fazer aí a escansão dessa estrofe, tá? Lembrando, né, como eu já expliquei na sala de aula, mas vamos relembrar de novo, como que a gente faz a separação, né, das sílabas, lembrando que não é silábica, é fonética, por isso aqui as duas vogais, né, se unem. Então fica assim, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, terminando em 10, então eles vão receber o nome de decassílabos, tá? Lembrando que são todos, tá? Todos os versos, porque Camões escrevia assim.